Tá muito nítido isso, tá? Tudo que você falou tem a ver com o colérico, a vontade extremamente forte, o deixar claro exatamente o que quer, o não dar o braço a torcer quando diz que não vai comer, não come por dias, manter a posição, apesar de muito nova, né? Se falou que não, é não, e acabou. A gente é tudo da mesma forma, filha, igual você, igual o pai, igual a mim, igual meu marido, igual meu filho. É tudo da mesma forma. Agora, o que que isso exige da gente? O negócio que acontece é o seguinte: é que a gente tem uma menina de temperamento muito forte, de posições muito fortes, e a gente também é assim. Então, a gente até vai tentando buscar recurso para flexibilizar, para negociar, para levar, mas também a gente, né, tem uma estrutura rígida. A gente tem uma estrutura rígida. E outra coisa, ela chegou na fase que é a hora que vai botar realmente tudo para fora. Então é a soma desse temperamento com essa fase, com a combinação do temperamento de vocês, é que tá chegando nesse ponto, né, dessa forma. Mesmo assim, tem muito jeito, tem muito recurso, tem muita coisa que a gente pode fazer, né? E a primeira coisa que a gente precisa trabalhar são, na verdade, eu queria falar em três coisas, três palavras, que é paciência, flexibilidade e ludicidade, tá? Porque o que que acontece? Quando eu, colérica, eu que sou colérica, eu não memorizo, eu traumatizo com as coisas, tá? Tô falando agora eu, mãe, tá? Então, quando eu passo uma vez com problema da roupa, duas vezes com problema da roupa, três vezes com problema da roupa, eu já traumatizo. Eu já coloco que aquilo é um problema, que aquilo é a nossa dificuldade, é o nosso ponto fraco. Eu já travo com aquilo. Eu já, inclusive, começo a prever que eu vou ter problemas antes de saber se eu vou ter mesmo, né? Porque eu já sei que eu vou ter, porque eu. Exatamente, né? Eu já vi esse filme. A gente é muito inteligente, coléricos são muito inteligentes. Então a gente não precisa mais que duas, três vezes para saber o que uma situação vai trazer para a gente. A gente já sabe, né? Só que isso faz, provoca na gente algumas coisas. Primeiro, como a gente já sabe que vai ter o problema, a gente já inconscientemente se programa para ter o problema, vira uma profecia autorrealizável, tá? A gente já cria o problema até quando ele não fosse existir. Segundo, já sabendo que eu vou ter o problema, eu me coloco num estado de não recursos, tá? Porque como eu já sei que eu vou enfrentar uma coisa ruim, eu já vou com um estado enfraquecido de recursos. Então eu já vou sem paciência. Eu já sabendo que eu vou passar pelo problema, eu acabo ficando num estado de não recursos. A minha paciência já vai antes de começar a situação, eu já estou sem paciência, né? Eu já estou sem paciência pelo que eu já vivi, não é nem pelo que eu vou viver agora, né? E aí, se eu já estou sem paciência, eu já sei que é um problema, na minha cabeça vem, não adianta, não adianta, não adianta. Aí eu começo a não testar recursos lúdicos, aí eu já vou para a situação, primeiro que eu já previ que eu ia ter o problema, então eu já crio uma profecia autorrealizável. Inconscientemente, eu já coloco todas as situações para acontecer o problema, até porque eu quero ter razão, que isso é outra coisa forte no colérico. A gente quer ter razão. Então, se o problema não aconteceu, eu não tive razão. Então eu faço sem querer o problema continuar acontecendo para eu continuar tendo razão e confirmar as minhas crenças. Eu tô certa, eu sabia, sabe? Isso é próprio do colérico. São mecanismos inconscientes que a gente tem, que é próprio da gente. Segundo, eu já vou para uma situação que é dramática, que é problema, que é. Então eu já vou sem recurso, não consigo lançar mão. Então, se numa outra situação que ainda não é problema, eu consigo contar uma metáfora, eu consigo inventar uma paródia, eu consigo cantar uma musiquinha, eu consigo ganhar na conversa, nessa aqui eu não consigo mais, porque eu já tentei, não funcionou, e aí eu já tô de saco cheio mesmo, que já é um negócio complicado mesmo. Deixa eu te falar outra coisa que é muito comum dessa combinação de coléricos com coléricos, tá? Coléricos com coléricos têm um mecanismo de. A gente quer sempre ter razão, a gente quer sempre estar certo, né? E a gente mede força, tá? Então, isso, por mais que a gente fuja desse padrão, é bem desafiador entender quando é que dá para ceder, quando não dá para ceder. E outra, o recurso do colérico, a hora que ele fica sem recurso, é a força. Por isso que de vez em quando você chegou a bater, por isso que de vez em quando você trocou ela à força. Porque quando o colérico fica sem recurso, é a força que ele usa. Então, assim, se você fosse de outro temperamento, por exemplo, uma melancólica, uma mamãe fleumática, jamais
numa hora de ficar sem recurso, ia usar a força dessa maneira, entendeu? Porque não é deles, não é próprio deles. Então, é isso que a gente tem que ter por consciência. Se eles não iriam usar a força, é porque tem outro jeito de fazer. É isso que eu tô querendo trazer pra você, né? A gente é muito coerente. Então, quando a gente se vê incoerente, né, a gente fala, pô, olha o que eu tô fazendo. Né? Então, assim, o que eu quero trazer para você? Nós vamos buscar trabalhar os momentos que a gente já sabe que vai ter problema, nós vamos tentar buscar recurso antes de chegar neles, tá? Então, por exemplo, eu já tenho vários aí que estão na iminência de acontecer, o casamento, né, as situações e tal. Então, o que é que eu vou fazer? Vou preparar primeiro a mim mesma, e depois a ela antes, tá? Então eu vou contar histórias, como você já sabe fazer bem, eu vou inventar paródias e eu vou dar o controle para ela. Ela precisa ter opções, você já sabe disso também, tá? Mas nós vamos fazer isso planejadamente nesse caso e já preparando todos os dias nós vamos conversar sobre esse assunto. Tá? Você vai colocar a roupa 7:30 ou 7:45, essa vai ser a escolha dela, né? Você vai, e aí vai conversando com ela. Ela também já está brigando com você, né? Peitando você. Por quê? Porque já começou a criar uma situação de resistência, tá? Então as coisas têm que ser mais ou menos assim, ó. Quando a criança quer alguma coisa que a gente não quer, você fala, ah, então você quer colocar de novo essa roupa? Vem cá então, porque você tá atendendo o que ela quer. Você quer isso? Vem cá então. Pega no colo, sai, vai conversar. Só que assim, é mais profundo do que simplesmente fazer uma coisa ou outra. A minha energia tem que baixar. Eu não posso usar os recursos com a energia lá em cima. Porque daí não adianta. Aí é a mesma coisa que assim, eu tô fazendo do lado de fora, mas o meu lado de dentro não tá acompanhando. E o que é que a criança acompanha? Ela tá conectada com o seu lado de dentro. Por mais que você do lado de fora tá contando historinha, tá com cara boa, tá fazendo, se a sua energia dentro tá alta e você tá puta com a situação e você não tá... ela tá naquela vibe. Ela tá sentindo aquilo ali. Então, por isso que o buraco é mais embaixo. É por isso que a gente precisa realmente buscar recurso pra gente, pra conseguir genuinamente mudar. Olha, repito toda. A gente precisa sentir diferente por dentro. Então, aquilo que antes me causava uma raiva que eu chegava a tremer, hoje eu consigo não sentir mais essa raiva. Como é que eu consegui isso? Eu, na minha experiência, só buscando treinamentos e leituras de autoconhecimento e de autodesenvolvimento. É, eu não sei até que ponto você já vem buscando isso, mas eu recomendo fazer a programação neurolinguística, que eu sempre falo. Né? Para mim foi um grande divisor de águas, tá? E ali me deu recursos para conseguir sentir diferente. Então, antes a mesma coisa que me provocava uma raiva de tremer, hoje eu chego a sentir compaixão da pessoa. Não totalmente, tá? Não foi que eu mudei de temperamento e agora sou um ser humano tão iluminado assim, né? Mas muda. A gente consegue mudar a forma de sentir. Então, essa semana mesmo eu passei por uma situação de muita injustiça, de muita... uma situação caluniosa, sabe? De pessoas dizendo coisas difamatórias a meu respeito, né? E pra mim, diretamente, dizendo, falando pra mim, né? Eu e a pessoa, e eu fiquei, assim, absolutamente indignada, assim, de estar ouvindo aquelas coisas que não procediam. E em outros tempos, isso teria gerado em mim uma raiva, teria acabado com o meu final de semana, eu teria ficado o final de semana inteira remoendo aquilo, e alterada, e descarga de cortisol violenta no cérebro e tal. Fiquei muito, muito mexida, chateada, assim, com a situação e tal. Mas pra você ter ideia, eu fui mostrar o e-mail que a pessoa mandou, o e-mail enquanto conversava, então ponto a ponto foi passando, assim, sabe? Eu fui mostrar isso pro meu marido 3 ou 4 dias depois. Eu falei pra ele da situação, comentei e tal. Em outros tempos, o que ele ia chegar, eu ia abrir o e-mail, eu ia ficar... Então, assim, a gente começa a funcionar diferente. E eu tô te contando isso, não é pra dizer, olha como eu consigo e você não consegue. É pra dizer, se eu, minha filha, que era um bicho danado, conseguir, qualquer pessoa
é capaz de conseguir. A gente só precisa investir tempo, dinheiro, prioridade da vida, recurso nisso. Eu percebo que, como você é muito inteligente e você é da área também, então isso facilita tudo, você conseguiu absorver rapidamente os recursos e consegue usá-los. Só que internamente você ainda tá lá em cima, com a energia lá em cima. Quando acontece essas coisas, eu pego e enfio, eu pego e arranco a roupa, eu pego e isso volta a relação de vocês 10 quilômetros para trás. Daí, quando você precisa do apoio, aí ela não quer, aí você fala, isso ou isso? Nenhum dos dois. Só que estou fazendo o link para você entender como as coisas estão conectadas. Você tem que entender o seguinte: por que que talvez não vai funcionar de pronto? Porque ela tá vindo desse histórico que, no fim das contas, ela é desrespeitada, e aí ela tá ficando mais endurecida e mais enraivecida ainda. Então, assim, o colérico já tem raiva como piloto automático. Quando ele encontra um ambiente hostil do lado de fora, ele intensifica a raiva, vai piorando, né? Sem contar que tá no Terrible Two, que tá nessa situação toda de estresse fora, que teve uma perda recente, que o ambiente fora tá com cortisol alto, todo mundo, né? Então tá difícil o ambiente todo. Então é para usar os recursos, mas a gente precisa se tratar também. Eu quero falar mais duas coisas para você. Aliás, eu quero falar várias coisas para você ainda.